Olá, boa tarde, nosso encontro semanal. Então, hoje estamos aqui no Rio Douro, Portugal, essa cidade histórica aqui do Porto, e nós vamos apresentar para vocês então uma reportagem com Victor Dores, falando dos botes baleeiros, né, essa tradição baleeira do arquipélago dos Açores. Espero que gostem. Na próxima semana temos esse encontro marcado. Um grande beijo e até já. Boa tarde, amigos da TV Cultura do Vale. Eu estou aqui na Ilha do Faial, mais precisamente na cidade da Horta, que neste momento é um centro de iatismo internacional. Atrás de mim existe uma marina que é mesmo considerada a marina oceânica mais internacional do mundo. E do mundo porque toda a navegação que faz aqui, todos os barcos que fazem a navegação no Atlântico Norte, passam necessariamente por essa marina onde eu me encontro, na cidade da Horta, Ilha do Faial. Uma ilha que tem uma longa tradição da baleação, ou seja, no século XIX, esta baía atrás de mim era muito visitada por baleeiras norte-americanas e foram com os norte-americanos que nós, os açorianos, aprendemos a fazer a chamada caça à baleia. E Herman Melville, no seu livro Moby Dick, chega mesmo a dizer que os açorianos constituíam na altura os melhores baleeiros. Naturalmente que a baleia era uma atividade que na altura, século XIX até o primeiro quartel do século XX, era uma atividade altamente rentável e, portanto, muitos dos açorianos foram baleeiros. A baleação era, de facto, uma atividade arriscadíssima, porque nestas ilhas, num bote baleeiro que daqui a pouco vamos ver aí, que neste momento existe apenas para recreio, regatas de recreio, os botes baleeiros cabiam lá dentro sete baleeiros e era arriscadíssimo porque eles, sem qualquer canhão, sem qualquer arma, levavam apenas um arpão manual, e era com esse arpão que eles trancavam a baleia, que matavam a baleia e que rebocavam a baleia para a terra. No século XIX, à força de remos, à força braçal, e naturalmente já no século XX, com o apoio de barcos a motor. De maneira que ficou em nós a tradição das chamadas regatas, porque vivemos em ilhas onde temos mais mar do que terra, aproveitamos sempre o mar que temos. Temos todo o tipo de regatas, desde regatas internacionais do iatismo internacional, que é o caso desses barcos que estão atrás de mim, são barcos que, iates de recreio que aportam à Horta todos os anos e vêm de todas as latitudes e ostentam todos os mastros. Temos regatas também de botes baleeiros que antigamente serviam para matar baleias e que hoje é apenas é um desporto náutico, também ele difícil porque são sete pessoas dentro do barco, uma vela,